Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo Danilo Fé, sou professor de História de vocês. E a gente se encontra mais uma vez para conversar sobre história, falar sobre coisas que aconteceram no passado, tentando fazer um link com a vida da gente e como isso acaba influenciando no contexto de hoje. Eu sou homem, tenho cabelo raspado, sou negro, uso aparelho nos dentes, estou vestindo uma camisa grafite, um jaleco branco, estou sentado. Atrás de mim tem alguns logotipos da Prefeitura de Feira, da Secretaria de Educação. E é isso. A gente vai falar hoje, pessoal, sobre o Estado Novo e os direitos trabalhistas no Brasil. Nessa aula, a gente vai aprender em que momento da história os trabalhadores começaram a usufruir de direitos. Professor, como assim? Teve uma época em que o trabalhador não tinha direito? Teve uma época em que o trabalhador não tinha nenhum direito garantido por lei e ele vivia quase que numa selva em relação ao patrão e não tinha direito, o patrão fazia o que bem entendia e o trabalhador não tinha a quem recorrer. Pessoal, e quando a gente pensa em história do Brasil, não é para se assustar com isso não, não esqueça que por muito tempo a gente teve escravidão aqui nesse país, né? Então, não ter direito trabalhista é uma coisa que não é tão estranha para a nossa história. Então, a gente vai estudar o contexto histórico que os direitos começam a ser construídos. E, para isso, a gente vai conversar um pouquinho sobre a década de 20, 30 no Brasil, e as tensões políticas que havia naquele período. A gente vai falar sobre um período de nossa história chamado Estado Novo, e para falar dessas políticas trabalhistas que foram desenvolvidas durante o Estado Novo. E, no final, eu quero fazer uma reflexão sobre um debate que está sendo muito presente na imprensa, nas redes sociais, entre os políticos, sobre a importância do direito do trabalhador, se é bacana, se é ruim, que eles existam. E essa que é a nossa aula hoje. Então, tudo começa na década de 20, década de 30, um período bem tenso aqui na história do Brasil. Houve uma revolução aqui em 1930, houve outra revolução em 1932, onde o Estado de São Paulo travou uma guerra civil contra o governo federal, e havia toda uma gama de ideologias, os tenentes que questionavam e pediam a modernização da sociedade, era um movimento tenentista. A gente tinha também um movimento comunista muito forte, a gente tinha um movimento que tinha um caráter mais nacionalista, mais de defender uma cultura, uma tradição brasileira, que era o integralismo. Tudo isso se misturando nesse contexto histórico. É um período bem intenso da nossa história. Pense, né, gente? Guerra civil aqui no Brasil. Guerra civil, para quem não está muito a par, é quando você tem uma guerra que um país não faz uma guerra contra outro, mas é uma guerra interna dentro do país. No caso aqui, o Estado de São Paulo conduziu uma guerra contra o governo central do Brasil. E é esse o período, década de 30, e é nesse turbilhão de confusão que havia no Brasil, opa, slide errado, que a gente vai falar. E é nessa confusão que surge o Estado Novo. O Estado Novo se dá quando Getúlio Vargas, que era presidente do Brasil, ele dá uma coisa que hoje se fala muito, que é chamado autogolpe, e se coloca como presidente do Brasil. E agora, não mais como presidente regular, mas como ditador do Brasil. E o Estado Novo ele era marcado por uma política muito forte de propaganda. Vocês reparam que a imagem, né, que ela é uma imagem bem forte, você vê o presidente Getúlio Vargas cercado por crianças, mostrando como ele era popular, como ele era bem quisto. E, na perspectiva econômica, se destaca uma política de substituição das importações, que visava o quê? Visava que o Brasil deixasse de depender dos estrangeiros para ter certos produtos, mas que a gente começasse a ter uma produção interna aqui.
Quem prestou atenção na aula passada, lembra que eu falei de Keynes, né? Daquele lance de que argumento de Keynes que dizia que o Estado deveria ser um agente econômico. Lembra disso, né? Que o Estado deveria produzir, que o Estado é que deveria movimentar a economia da sociedade. A política econômica do Estado Novo reza muito nessa cartilha. E o Estado, ele era visto como grande elemento para o desenvolvimento econômico do Brasil, que nessa época ainda era um país bem industrializado, bem atrasado, quase sem indústria, e na cabeça do Getúlio Vargas e dos economistas do Estado Novo, o papel de desenvolver essa industrialização do Brasil cabia ao Estado e de tornar o Brasil menos dependente da importação de materiais estrangeiros. No que diz respeito às relações internacionais, o Getúlio Vargas se aproximava muito dos princípios do fascismo. Ele gostava de conversar, ele gostava de dialogar com a Alemanha, com a Itália. Ele tinha uma identidade muito forte com isso. Muito embora, quando a guerra acontece, o Brasil acaba se aliando contra a Alemanha. Aula passada também, aula retrasada, o Brasil faz aliança com os Estados Unidos, com França e Inglaterra, que se opõem aos nazis. Mas antes da guerra acontecer, havia uma relação muito próxima entre o governo brasileiro e o fascismo. Bem, e esse Estado Novo, ele foi muito. É nesse contexto do Estado Novo que o Brasil começa a implementar essas reformas trabalhistas. E essas reformas trabalhistas, elas tinham basicamente dois eixos. Um eixo era um eixo de propaganda. Um eixo era um eixo de realmente políticas efetivas. O eixo propaganda se expressa até nessa imagem, né? Vocês percebem o Getúlio Vargas, mais uma vez, como ele é apresentado como alguém que era próximo às crianças, como alguém que era dado ao povo. E, quando a gente fala em política trabalhista, também fica esse mito, o mito de que Getúlio Vargas seria o pai dos pobres. Esse aqui é um pedaço de um cartaz de uma manifestação que comemoraria o Dia do Trabalhador. Só que, ao invés de ter um trabalhador na capa do cartaz, estava lá o Getúlio Vargas, porque ele que era a representação do pai dos pobres. Ele se coloca assim e se constrói toda uma estratégia de propaganda para consolidar nele essa imagem de que agora o Brasil tinha um presidente que se importava com o trabalhador. Então, antes da gente falar das políticas efetivas que realmente aconteceram, a gente não pode deixar de notar também as políticas de propaganda que também aconteceram. E quando a gente olha para trás, e talvez quem tiver um bisavô, um vovô vivo mais velho, que você perguntar, bom, e Getúlio Vargas, ele na certa vai ter muito marcado por essa memória do Getúlio Vargas como pai dos pobres. Eu falo isso porque os meus avós falavam muito disso. Eu me lembro que quando eu resolvi fazer história, minha avó sempre falava disso, ah, você vai falar de Getúlio Vargas. Esse sim era o presidente que gostava dos pobres. E por que se falava isso? Se falava isso muito por essa questão do mito que se cria. Mas, de fato, no governo de Getúlio Vargas, há um fortalecimento das relações de trabalho pró-trabalhador. Há uma série de regulamentos que aparecem que garantem mais direitos aos trabalhadores que não tinham. O primeiro é o salário mínimo. Eu acho que esse é o mais básico, mas não existia no Brasil, sim. No Brasil não existia um salário mínimo. E é no Estado Novo que esse salário mínimo começa a aparecer. Você determinar uma quantidade mínima que, numa determinada carga horária, o trabalhador vai cumprir e ele vai receber pelo menos isso, um mínimo. Também o imposto sindical, que acabava fortalecendo, que era um imposto obrigatório que acabava fortalecendo os sindicatos, o que também fortalecia, era uma estrada de mão dupla, né? Se fortalecia o sindicato e, em tese, garantia uma representatividade ao trabalhador, por outro lado, também criava uma relação mais próxima, né? De os sindicalistas já teriam quase que um débito em relação ao presidente.
e a consolidação das leis trabalhistas, que aí são uma série de direitos que o Estado Novo acaba reconhecendo os trabalhadores. Uma série de direitos, direito à greve, direito a férias, direito a toda uma série de a licença, toda uma série de direitos que a CLT acaba afirmando. Só que hoje esse tema do Getúlio Vargas, ele começa a ganhar muita força no Brasil, não hoje, mas nos últimos anos. E muita gente considera que essas conquistas todas que os trabalhadores tiveram durante o governo Vargas, hoje poderiam ser um entrave. E esse é um debate que é muito forte no Brasil atual. Se os direitos trabalhistas são bons ou são ruins. De um lado, a gente tem pessoas que dizem que os direitos trabalhistas eles acabam prejudicando o próprio trabalhador, porque argumentam que é muito caro você manter um trabalhador no Brasil, porque você tem que pagar férias, tem que pagar 13º salário, tem que pagar salário mínimo, e que isso, em tese, prejudica o patrão e acaba gerando desemprego. Há outras pessoas que dizem que não, que esses direitos que Getúlio Vargas estabeleceu são bem-vindos sim, porque a nossa sociedade ainda tem uma série de problemas e que se você permitir que se estabeleça a relação de trabalho sem esses direitos, você vai estabelecer quase que uma selva onde o patrão vai poder simplesmente descartar a mão de obra do trabalhador, colocando outra pessoa, sem nenhum respeito, sem nenhum direito, e que o trabalhador vai acabar sendo praticamente vivendo sem nenhuma garantia, sem nenhuma, porque há mais mão de obra do que patrão. E o fato é que, nos últimos anos, a gente tem presenciado, em 2020, 2021, algumas reformas trabalhistas que, pouco a pouco, vão relativizando os aspectos da CLT ou até cancelando. Hoje, muita coisa do que foi prescrito por Getúlio Vargas e pelo Estado Novo acabou sendo revogado, cancelado ou relativizado. E o que é de fato é que, quando a gente vai analisar os números, a situação do trabalhador do Brasil não melhorou, o que fortalece o argumento das pessoas que dizem que os direitos trabalhistas ainda são necessários no Brasil de hoje. Mas quem vai me ajudar a ter um entendimento sobre isso são vocês. Vocês vão chegar e vocês vão pegar o caderno de vocês, eu ia falar chegar em casa. É o velho hábito do professor que está com saudade da sala de aula. Vocês vão pegar o caderno de vocês e vão apontar as principais tensões sociais que ocorreram no Brasil entre as décadas de 20 e 30, vão citar algumas das políticas trabalhistas que Getúlio Vargas desenvolveu e como foi construída a imagem dele como pai dos pobres. Gente, pode ser que seja necessário voltar ao vídeo, pode ser que seja necessário pausar, façam isso à vontade. E tem uma imagem aqui que é o que eu estou mais curioso para ver, essa questão 4. Vocês vão olhar essa imagem aqui e vão fazer uma pesquisa sobre a reforma trabalhista de 2021, 2020, 2021, e vão se posicionar criticamente em relação à imagem. Vocês vão dizer se vocês acham que os direitos trabalhistas ainda são necessários ou não no Brasil. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham uma boa sorte. Espero que vocês, depois dessa aula, sejam mais preparados para entender o Brasil de hoje e que vocês tenham essa uma opinião formada sobre esse tema que é tão atual, que é tão polêmico, que gera tanto debate, que são os direitos trabalhistas. Estou ansioso para vê-lo, estou curioso para saber qual a opinião de vocês, e semana que vem se encontra. Tchau!